até daqui a pouco. A Prefeitura de Goiânia renovou o contrato com a Saneago para o fornecimento de água e esgoto. Nos próximos 5 anos, a empresa deve investir R$ 1,5 bilhão no saneamento da capital. O documento para prestação de serviços de água e esgotamento sanitário na capital valerá pelos próximos 30 anos. O acordo foi assinado entre a Saneago e a Prefeitura de Goiânia nesta terça-feira. O novo contrato obriga que a Saneago deve cumprir um plano de metas com prazos estabelecidos. O objetivo é que o serviço de esgoto sanitário atinja toda a capital. O volume de investimentos é de R$ 3,4 bilhões. R$ 1,5 bilhão serão investidos logo nos primeiros 5 anos de vigência desse contrato. Parte desses investimentos, inclusive, já estão com os projetos prontos e vários em licitação. Isto é para demonstrar o quanto realmente o contrato de programa foi bem elaborado, com toda a estrutura técnica da Prefeitura e da Saneago, aonde teve uma concordância com todo o planejamento da cidade de Goiânia, e com isso dando condições para nós termos aqui uma ampliação, não só de reservatórios, mas também na integração de todas as redes. Segundo o prefeito, o abastecimento de água e esgotamento sanitário não será problema na capital e nos demais municípios. A assinatura deste contrato acontece tudo movido pelo espírito público, do governador e da prefeitura, cada um olhando os interesses dessa população. Da população de Goiás, no caso do governador, e da população de Goiânia, no caso da prefeitura, dando garantia à população de que nunca a questão do saneamento básico, da água tratada, serão problemas para essa população.